falsos humanos, guiados pela inteligência artificial para parecerem humanos e naturais. Gradativamente, dia a dia, nos aproximamos de um despenhadeiro digital. Uma avalanche que vai se tornando cada vez mais veloz. E ali estamos nós. Lentamente substituindo a presença humana e o calor das relações, o avatar. Mas o que parecia nos conectar só nos afasta mais. Bem-vindos à era da ilusão. Mas essa tecnologia inventou um novo labirinto. Tão fácil se perder de nós mesmos nesses tempos atuais. Nessa velocidade, em poucas gerações, nossos comportamentos poderão ser completamente mecanizados com a tecnologia dominando o que resta da nossa humanidade. Tudo bem a gente usar a tecnologia e aprimorar nossas capacidades biológicas com recursos mecânicos, como marca-passos e próteses. A tecnologia avança rápido demais. Estamos trocando o toque de um abraço e a calidez de um bom dia por telas e teclados. Essa troca constante isola a gente, mesmo quando estamos rodeados de pessoas. As relações reais estão perdendo espaço para interações superficiais nas redes sociais. Enquanto nos conectamos com pessoas distantes, nos afastamos daquelas que estão ao nosso lado. Enquanto nos conectamos com o mundo virtual, perdemos a oportunidade de construir relacionamentos mais profundos e significativos com as pessoas que amamos. Hoje, a tecnologia nos oferece um mundo de informações, mas ao mesmo tempo nos isola. Nas redes sociais, o que prevalece é o narcisismo, é a necessidade de validação. Ao expor nossas vidas, muitas vezes banalizamos nossas experiências em busca de curtidas e atenção. Isso revela uma carência profunda. Que, ao invés de nos fortalecer, nos deixa ainda mais carentes. Estamos vivendo uma revolução social sem igual. As novas mídias atraem a todos, independente da idade. E muito raro quem resiste a essa influência. Mergulhados no consumismo, deixamos de ser para ter. Agora precisamos aparecer. Como podemos reconquistar nossa humanidade em um mundo cada vez mais virtual? Isso revela.